Alô? Boa tarde, gente. Desculpa o atraso, primeiro, mas vim aqui para falar sobre uma palestra que é Transformando Dados em Features. Não necessariamente dados quantitativos, falar um pouco de dados qualitativos e quantitativos. E antes de começar, vou me apresentar. Eu sou Sofia, sou designer e engenheira de produção. Nunca trabalhei nem como designer, nem como engenheira de produção. E há quase quatro anos, eu trabalho na Simpla e lá eu sou responsável pelos apps, tanto do comprador quanto do organizador, que eu vou explicar mais um pouquinho agora. Não sei se conhecem a Simpla. A Simpla é uma startup daqui de BH, tem quase sete anos. A Simpla é a maior plataforma para gestão de participantes e venda de ingressos. Então, você vai fazer uma festa para os seus amigos pequena, você pode usar a Simpla, criar uma conta, criar seu evento, publicar e receber o dinheiro. Ou você fazer um festival gigantesco como o Planeta Brasil, que a gente tem todo ano aqui em BH, também usar a Simpla. Então, a Simpla é para diversos públicos e para diversos tamanhos de evento e diversos perfis de evento também. Como a gente é uma plataforma self-service, a gente tem dois públicos muito claros. Primeiro, que é o público de organizador, que é o usuário que chega na Simpla, cria uma conta, publica um evento, faz gestão do evento toda durante a venda de ingressos, faz gestão da portaria do evento, da entrada de participantes e faz gestão do pós-evento. Então, recebe os... pode emitir certificado, recebe todo o valor que ele vendeu, se ele teve ingresso pago e tudo mais. E esse organizador, ele tem os participantes que vão naquele evento, que são as pessoas que compram ingressos para ir para aquele evento que está publicado. E a Simpla, ela atende esses dois públicos de forma muito diferente. O organizador, ele precisa de uma plataforma para ele fazer a gestão do evento dele, então tem mais de 40 ferramentas que ele usa ali. E para o comprador ou participante, que é a pessoa que vai no evento, é um produto menos complexo em termos de ferramentas, mas é o que a gente tem mais acesso. Hoje a gente tem 7 milhões de acessos na nossa página da web por mês. E hoje eu vou falar um pouquinho do participante. Como eu falei, eu sou responsável pelos apps da Simpla hoje, então eu vou falar um pouco mais detalhadamente do nosso app do comprador, que a gente chama, que está disponível para iOS e para Android desde 2016. Desde lá, a gente basicamente reconstruiu o app 3 vezes, inclusive o Felipe está aqui, que é desenvolvedor iOS, vai explicar um pouco da história dele em termos técnicos. E hoje eu vou falar um pouco de como a gente construiu alguns features dele baseado em dados quantitativos e dados qualitativos, principalmente em dados qualitativos. Quando a gente fala do nosso app, a gente tem 3 funções básicas que o participante faz dentro dele. Então, primeiro, ele tem que encontrar os eventos. Então, se ele quer participar de um evento, ele sabe ou não qual é o evento que ele quer ir, ele tem que encontrar esse evento lá dentro, senão ele não consegue fazer o segundo passo, que é comprar o ingresso para participar daquele evento de fato. Então, suponhamos, o caso da Campus Party não está dentro da Simpla, mas se estivesse, você quer encontrar a Campus Party, você teria que entrar, localizar aquele evento para depois você tirar seu ingresso, como é um evento gratuito, e aí depois você acessaria os ingressos. O acessar ingresso é um passo que é separado do encontrar eventos e comprar ingressos. O acessar os ingressos acontece basicamente na hora de ir para o evento de fato. E agora eu vou falar um pouquinho de como que a gente fez algumas alterações na área de encontrar eventos desde o começo do ano, e hoje ela está bem diferente do que ela era antes. Primeiro, eu vou falar de como que a gente redesenhou a nossa área de busca e de explorar, baseado em dados quantitativos de uso. Então, a gente usa uma ferramenta de análise de dados, que é o Localytics. Basicamente, o que a gente faz é, a gente entende todos os passos que o usuário realiza dentro do app. Eu não sei quem é o usuário, então eu não sei que a Sofia fez isso, isso e aquilo, mas eu sei que a maioria dos usuários tem feito isso, isso e isso. Então, eu consigo ver os passos e os caminhos que eles percorrem dentro do app. E depois eu vou falar um pouco sobre a nova classificação de eventos, que foi uma parceria que a gente fez com o nosso time de dados, que é um time interno da Simpla, para melhorar a curadoria de eventos que a gente tinha. Falando da parte de encontrar eventos, de como a gente faz análise de dados de uso, a gente entende que o participante ele tem 2 perfis de uso. Ou ele quer encontrar um evento que ele já sabe que vai, então eu quero ir na Campus Party, eu entro lá e procuro o Campus Party, eu vou direto para ela. Ou eu quero ir para um festival de tecnologia, ou eu quero ir para uma hackathon. São perfis muito diferentes. Quando eu sei o que eu quero fazer, eu vou na busca, digito o nome daquele evento, ou alguma informação importante sobre ele, localizo e compro ingresso. Quando eu sei que eu quero ir para um evento, mas eu não sei qual evento eu quero ir, eu entro,
busco por algo que vá ter uma característica daquele evento. Então, vou clicar numa categoria, ou vou procurar por uma palavra-chave. Às vezes, vou jogar hackathon dentro da busca para encontrar um evento que se chama hackathon. Então, não é uma busca específica que a gente chama. E sabendo que a gente tinha esses dois perfis, a gente tinha antes uma ferramenta que era... Essa era a nossa home. Eu não sei onde eu tenho pointer. Eu não tenho pointer. Então, ali no topo, vocês veem um ícone de busca. Lá era a nossa ferramenta de busca, que era dedicada para essa pessoa que já sabe o que ela quer fazer especificamente. E a gente tinha essa outra área do app, que é o Explorar, que pode ser acessado pela Navigation Bar, onde a gente mostrava os eventos que estavam acontecendo próximos a ele. Então, você abria aquela área, a gente mostrava uma lista de eventos baseada na sua localização, e se você quisesse, você poderia explorar. Então, se eu clicasse aqui na busca, eu veria isso aqui. Eu colocaria, vamos supor, carnaval, que é o tema que eu estou buscando. Eu poderia filtrar por cidade, por categoria. Então, a gente tinha algumas categorias e por data. Então, eu quero ir no carnaval, em BH, na próxima semana. E no explorar, a gente dava outras opções de filtro também. Então, eu te mostrava primeiro uma lista de eventos e aí depois você poderia configurar algumas coisas, como categorias e todas as datas, porque a gente ia trazer a sua localização. E quando a gente começou a analisar os dados... A gente analisava isso separado. Então, na busca, a gente via que os filtros eram muito pouco utilizados. Então, as pessoas elas não buscavam carnaval em BH a próxima semana. As pessoas buscavam carnaval. Elas não buscavam hackathon em São Paulo este mês. Elas buscavam hackathon. Simplesmente isso. E quando as pessoas utilizavam os filtros, elas usavam só os filtros. Então, não era, eu falei, carnaval essa semana em BH. Era BH essa semana. Então, não tinha um termo de busca associado. Então, a gente entendeu que a maioria dos usuários buscava por eventos específicos, né? Eles já sabiam o que eles queriam fazer, e que alguns usuários usavam a ferramenta de busca no intuito de explorar. E quando a gente foi analisar os dados de explorar, para entender como que ele era utilizado, a gente percebeu que os dados de conversão dos usuários que aplicavam os filtros eram muito maiores. Então, aquela primeira lista que a gente mostrava para o usuário, quando ele acessava, ela não tinha uma curadoria legal, não era uma lista específica para aquele usuário. Mas, quando ele aplicava os filtros, a gente tinha um resultado muito bom de conversão. Mas poucos usuários usavam os filtros. Então, a gente mostrava aquele monte de eventos, a pessoa olhava ali, não se interessava, não filtrava e acabava não convertendo. O que, para a gente, nem para o produtor do evento, era interessante. Então, a gente concluiu que a gente devia incentivar os usuários a usarem os filtros. E, a partir disso, a gente chegou em dois objetivos para produto. O primeiro é que, na busca, a gente ia reduzir os passos necessários para o usuário que queria ir a um evento específico, buscar um evento. Então, a gente entendeu que ele não precisava mais colocar os filtros, já que quando ele queria um evento específico, ele não usava aqueles filtros. E a gente entendeu que no Explorar, a gente devia exibir a lista de filtros antes da lista de eventos. Porque aquela lista de eventos que não tinha curadoria não fazia sentido para o usuário. Ele acabava que olhava, não explorava e não encontrava o evento que ele queria. Então, a gente fez essa mudança. A gente viu que a busca era muito importante para o usuário. 48% dos usuários que acessavam a nossa home clicavam na busca. Então, a gente decidiu fazer isso primeiramente abrindo a barra de busca lá em cima. Então, você não tem mais que clicar e ir para uma outra tela de busca. Assim, a partir do momento que você clica, você já pode começar a digitar e a gente já começa a mostrar resultado. Então, você colocou três letras ali na busca, já começa a mostrar resultados relacionados àquilo que você está buscando. E dentro do Explorar, a gente mudou completamente a UI. A gente entendeu que a UI também não era amigável, porque a gente não era o drop-down, você não podia ver todas as opções de uma vez, você tinha que escolher uma necessariamente. Então, a gente deixou isso mais aberto, mais claro, trouxe ícones que representavam cada uma das categorias. E aí, depois que a gente fez essa alteração, a gente percebeu que ela foi muito acertada para a busca, porque 65% dos usuários clicavam nos eventos na shortlist. Então, assim que a gente começava a listar os eventos ali, a maioria dos usuários já clicava, já encontrava o evento que queria. Então, a gente reduziu de 3 passos para 1 passo só. E que 31% dos usuários que acessavam o evento, acessavam via... a lista longa. Então, se eu não encontrava aquele evento dentro das 15 primeiras opções ou das 10 primeiras opções que a gente lista, quando ele via a lista completa, ele encontrava aquele evento que ele queria. Então, a gente atendia a maior parte das pessoas que buscavam os eventos específicos. Falando de explorar, o número de usuários que aplicavam os filtros aumentou em 5 vezes. Então, quando a gente mostrava os filtros primeiros, os usuários engajavam com aquilo ali, aplicavam de fato, viam eventos que eram mais relevantes para eles. E o número de usuários que finalizaram uma compra depois de acessar o Explorar, aplicar filtros, foi 3 vezes maior. Então, a nossa conversão aumentou muito nessa ferramenta, depois dessa mudança. Mas a gente teve um efeito negativo também, que foi que os novos usuários não engajaram com a nova forma de explorar. Então, o usuário que chegava no Explorar,
E aí, ele era novo, nunca tinha usado a app da Simpla, ele não esperava encontrar os filtros. A gente entendia que ele esperava encontrar eventos. E aí a gente não tinha conseguido resolver isso. Apesar de que a gente colocou muita gente até o fim do funil, então ele entrava lá, encontrava o evento e comprava, muitas pessoas olhavam aquilo, não entendiam, não engajavam e nem usavam, principalmente os novos usuários, que ou não conheciam o app ou não conheciam a Simpla. Então, a gente entendeu que a busca a gente tinha cumprido bem o nosso objetivo, a gente tinha algumas outras entregas, mas eram entregas de performance mesmo, de melhorias que a gente tinha que fazer. E, no Explorar, a gente entendeu que a gente tinha que ter uma forma intermediária de fazer essa descoberta de evento. Por quê? Porque eu tinha um usuário que tinha interesse em usar o filtro, que é mais granular, ele tem opções mais específicas, quando você está querendo procurar alguma coisa, mas não sabe exatamente o que quer. Mas muita gente chegava ali e estranhava. Então, tinha que ter alguma coisa que estimulasse o usuário a explorar, mas que não fosse tão restritiva, né, que tivesse uma imposição inicial, que fossem os filtros. Mas antes de explorar, falar de como a gente resolveu isso aqui, eu vou falar da segunda parte que eu disse que eu traria sobre encontrar eventos, que é da nossa parceria que a gente fez com o DI e que está extremamente atrelada a isso aqui. Então, vou falar da nova classificação de eventos que a gente fez, que toca toda essa parte de encontrar eventos. Foi uma parceria com o time interno da Simpla, que é de Data Intelligence, que basicamente é o time que fornece dados de tudo que a gente faz lá dentro, de como os usuários interagem com a plataforma, sejam organizadores, sejam compradores, também dados de mercado que a gente precisa saber. Eu não sei onde passa isso. Ah, pronto. Então, o nosso time de dados, ele criou toda uma estrutura de tagueamento de eventos, que a gente chama, em que eles conseguem identificar aquele evento por meio da descrição e do nome do evento, tipo de ingresso, e ele consegue entender qual que é o perfil daquele evento. E eles já tinham isso estruturado, eles fizeram isso para a base histórica da Simpla. O projeto começou no fim de 2016 e ele terminou esse ano, então foi um projeto super longo. Eles mapearam todos os eventos que a gente já tinha criado e a gente tem 21 mil eventos, então a gente tinha um histórico muito grande de eventos. E aí a gente entendeu, conversando com eles, que a gente poderia usar a nova classificação deles, que era para análise de dados, com o intuito de mostrar eventos com uma curadoria melhor para os nossos usuários. Então, se eu tinha uma estrutura toda, super complexa, super granular, eu poderia, de alguma forma, reorganizar aquilo e tornar interessante para o nosso usuário por meio de interesse, já que o nosso usuário tem esse perfil de explorar. Aí aqui eu trouxe a antiga classificação de eventos que a gente tinha. Então, a gente tinha coisas tipo fast show, curso workshop, ao mesmo tempo a gente tinha coisas tipo gastronômico, e a gente entendeu que dentro dessa classificação que a gente tinha, ela não fazia muito sentido. E a principal razão disso é que ela misturava alguns conceitos. Então, se eu tenho fest show, eu tenho feira e exposição, filme, cinema e teatro, eu estou falando de um formato de evento. Se estou falando hackathon, é um formato de evento. Festival é um formato. Mas, ao mesmo tempo, a gente tinha outras formas de classificação. Por exemplo, um evento esportivo, esportivo é o tema do evento. O formato dele pode ser uma corrida, pode ser uma competição, pode ser, às vezes, um workshop sobre esportes. Não necessariamente o esportivo compete com uma categoria de feira e exposição, pode ser uma feira esportiva. E aí o evento não poderia estar nas duas ao mesmo tempo. E, além disso, a gente tinha um outro tipo de categoria que era por público, que seria, aqui no caso, que a gente tinha era o público premium. O público premium é o usuário que vai em eventos que tem ticket médio mais alto e que tem determinadas características. Então, essa pessoa ela vai em eventos premium, não interessa qual que é o formato do evento. Ela vai naquele tipo de evento. E, às vezes, não é um evento que é tão caro, mas que é voltado para aquele público especificamente. Aqui a gente trouxe premium, mas poderia ser, por exemplo, evento infantil. O público infantil é bem segmentado também. Então, a gente entendia que essa classificação não fazia sentido, porque ela misturava vários conceitos e, no fim das contas, eles concorriam entre si. Gente, eu não sei onde tem. Bom, essa é a nova classificação de eventos que o nosso time desenvolveu. Então, necessariamente, todo evento que é criado na Simpla, no máximo uma hora depois, ele recebe uma classificação segundo essa estrutura. Tem duas tags que a gente chama que são obrigatórias. Primeiro é a tag de tema, então qual é o tema daquele evento, no caso aqui poderia ser inovação ou tecnologia, e a tag de formato, que aqui seria um festival, que dentro do festival tem vários outros pequenos formatos, tipo uma palestra, tipo um workshop, tudo mais. E tem algumas outras formas de classificação que a gente tem, que não são obrigatórias, porque nem todo evento chega a ter essas características, mas quando eles têm, a gente consegue mostrar um resultado bem melhor, tanto para o nosso time de dados abastecer nossas decisões, tanto para o nosso usuário final. Uma delas é subtema,
a outra é sazonalidade e a outra é público. Eu vou entrar um pouquinho em cada uma para vocês entenderem melhor como que a gente faz isso hoje. Então, quando eu falo de tema, pode ser um evento que trata de música, pode ser um evento que trata de esporte, que trata de moda, trata de tecnologia, de inovação, tudo mais. Quando a gente fala de subtema, se eu falei que tinha música, dentro de música tem um espectro gigantesco de eventos que tratam de música. Eu tenho pop, sertanejo, eletrônico, indie, rock. Então, saber que era música simplesmente não fazia sentido para a gente, porque a gente precisava de ir um passo além. A gente precisava de saber, dentro de música, qual que é aquele tipo de música. E aí a gente tem outras classificações internas também, que são tipo gestão. Pode ser um evento cujo tema é inovação, mas que, no fim das contas, ele trata só de gestão. Aí, quando a gente trata de formato, que é o que eu já expliquei um pouco melhor, a gente tem meetups, e espetáculo, corrida, N outros. Quando a gente fala de sazonalidade, a gente tem algumas sazonalidades definidas pelo calendário basicamente brasileiro, que é carnaval, réveillon, festa junina, que são festas tradicionais que a gente tem. Mas a gente tem outras sazonalidades que, às vezes, não são claras. Por exemplo, outubro e novembro, a gente tem muito evento de tecnologia e muito evento tipo R&D, de marketing digital. Isso cria uma sazonalidade para a gente. A gente teve a Copa, que é de 4 em 4 anos, e quase que esse ano a gente teve muita dificuldade para conseguir encontrar isso aí, porque 4 anos atrás a Simpla era mínima. Então, a gente teve que fazer um esforço gigantesco para conseguir fazer isso aí. A gente tem Halloween, que cresceu muito esse ano também. Então, a gente tem sazonalidades que não necessariamente são sazonalidades do calendário. A gente tem as do calendário e tem outras que a gente vê que são clusters de eventos que acontecem mais ou menos na mesma época e tem um formato ou tema parecidos. E a gente tem as tags de público. Então, tem público geek, tem o premium que eu já falei um pouco antes, do universitário e infantil. Que são públicos que, independente das classificações anteriores, eles vão frequentar o mesmo evento. E o que a gente fez foi, a gente pegou essa classificação toda e são inúmeras tags. E aí o time de CX, que é Customer Experience, agente de produto, junto com outros times, que é o time de dados e o time de marketing, a gente foi entender como que a gente usava essa classificação super complexa, super granular, que não faz sentido para o usuário final, e transformava isso numa curadoria por interesse. Então, que o usuário olhasse e falasse, ah, é isso que eu quero fazer. Clicasse ali, a gente mostrasse esses eventos. Então, a gente chegou numa estrutura que a gente chama que é a estrutura de coleções. A gente agrupou tags parecidas, então essa classificação, eventos que têm classificações parecidas e definimos nomes para eles. Então agora a gente tem festa e show, da mesma forma, a gente tem negócios, a gente tem moda e beleza, games e geek, a gente tem pride, que é para público LGBT, infantil, religioso, espiritual, esportivo. A gente entendeu, baseado naquela classificação, o que cada um desses públicos buscava. E não necessariamente que eu estou vendo um formato que é pride, eu vou ter só o público LGBT. Eu posso ter LGBT atrelado a outras características que definem o Pride. Então, pode ser LGBT para festas. Então, a gente consegue ter essa associação de tags, que é bem mais granular do que a gente tinha antes. A gente tem uma nova também, que é saúde e bem-estar, que foi super surpreendente para a gente, que ela tem sido muito buscada. E como que a gente trouxe isso para o produto? A gente sabia que a gente já tinha a nossa busca muito bem resolvida, mas a gente tinha aquela questão de que o usuário, né, o novo usuário, ele não engajava como explorar, mas a busca também não era suficiente para ele, porque ele queria encontrar alguma coisa nova aqui, mas ele não sabia o quê. Então, a gente trouxe isso para a nossa home. Não sei se dá para ler mais do fundo aqui, mas aqui de perto não dá para ler direito. Só que essa primeira área, onde tem esses círculos, cada um deles é uma das nossas coleções novas, que a gente chama de categoria para o usuário final. Internamente, a gente chama de coleções. E quando ele clica em uma dessas, ele vai para essa outra tela. Então, ele tem os filtros no topo, ele consegue filtrar por cidade, por categoria, né, que são as coleções, e por data, mas ele não deixa de ver a lista de eventos. Se esse era o problema que a gente tinha identificado, que quando ele via a classificação primeiro, né, a tela que ele tinha que colocar as categorias, a data primeiro, ele dava bounce, ele não usava o produto, a gente fala, vou continuar mostrando a lista de eventos, mas agora você pode navegar aqui no topo e aplicar os filtros que são relevantes para você. Além disso, a gente colocou todas essas categorias, as coleções, dentro do Explorar. Então, se o usuário realmente ele quer engajar daquela forma, ele quer ver uma lista muito específica, ele entra naquela tela, se classifica, define o que ele quer ver, e ele vem para uma tela como essa, porque a gente sabe que depois que ele está navegando, ele pode mudar de ideia sobre a data, sobre a categoria que ele quer ver, então a gente não matou a navegação no topo, que a gente dá mais flexibilidade também. E os resultados que a gente teve com isso foi que a interação com as categorias na home aumentou em 40%,
muito por causa da posição dela. Antes ela ficava abaixo, a gente trouxe ela para o topo, porque ela ficou mais relevante para a gente, ela ficou a curadoria ficou melhor, e o número de compras realizado via categorias aumentou 16%. Então, a gente conseguiu trazer um aumento grande na nossa conversão por uma alteração que foi em parceria com o time interno, de uma estrutura que eles já tinham, mas que eles não tinham pensado para essa aplicação. E no Explorar, o número de usuários que finalizou uma compra aumentou 11%. Então, a gente conseguiu aumentar em todos os aspectos a conversão e a interação. Porque a conversão é importante para a gente, mas também é importante que o usuário use o app e engaje com ele. Entenda o que está ali e consiga encontrar evento. Não importa para mim se é um evento pago ou se é um evento gratuito. Eu quero que ele use o evento, que ele use o app, que ele encontre os eventos, que ele volte a usar aquilo com frequência. Agora que eu já falei um pouco de encontrar eventos, vou falar um pouco da parte de comprar ingressos. E isso passa muito por uma parceria que a gente faz com o time de suporte, que é um time interno da Simpla, porque todo o funil de compra acaba que a gente não tem tanta mobilidade nele, porque ele não é só do nosso app do comprador. Toda a parte de comprador da Simpla passa pelo funil de compra. Então, a gente não tem tanta mobilidade para fazer alterações nele. E aí, a gente teve uma proposta da Apple, em dezembro do ano passado, que era de fazer a integração com a Apple Pay, para o lançamento dela no Brasil. Então, era um projeto confidencial, era só com parceiros. Só que era um projeto de custo muito alto. A gente tinha que desenvolver em 10 semanas uma mudança no nosso processo de compra inteiro, e a gente tinha que integrar com o novo processador de pagamentos. E eu não sei se vocês têm noção disso, mas integrar com o novo processador, negociar, testar, é um processo muito mais longo do que a gente conseguiria fazer em 10 semanas. Então, era uma decisão que a gente tinha que tomar em 2 dias para falar sim ou não para a Apple, que o projeto ia começar. Só que a gente não tinha dados que a gente conseguisse analisar, porque eu não conseguia chegar para o meu usuário final e falar: ah, você gostaria de fazer isso aqui? Ou colocar um teste rodando na rua, porque era uma inovação que a gente não podia contar para o mercado, porque era um projeto confidencial. Então, o que a gente fez foi, a gente recorreu ao nosso time de suporte. Por que a gente fez isso? Porque no começo do app, lá no lançamento dele, em 2016, eu era a pessoa que fazia o suporte do app. Então, todo comentário que chegava nas lojas, tudo que chegava de e-mail falando sobre app, chegava no Twitter, no Facebook, o pessoal me mandava, eu analisava o que estava ali e respondia. Então, no começo, eu sabia quais eram todas as dores dos usuários, porque eu lia todos os comentários, tudo que era relacionado à app, que chegava para a gente, passava por mim. Mas, à medida que o tempo foi passando, a gente foi acrescentando novos features no app, eu não conseguia mais fazer isso, porque viraram demandas mais operacionais. Então, as pessoas, às vezes, elas tinham dúvidas que não eram relacionadas ao app, de fato, eram relacionadas ao processo de compra, ao processo de cancelamento de um ingresso, de recebimento de ingresso ou ao pagamento, que eu não tinha a maior competência para responder. E aí eu passei isso para o time de suporte. Só que eu não podia deixar de ter esse feedback qualitativo de como que estava. Porque a partir do momento que eles absorveram isso, eles iam absorver tudo. Então, se chegasse uma sugestão de um feature novo ou de uma melhoria, isso chegaria neles, não chegaria até mim. Então, o que a gente fez foi, a gente tem uma reunião semanal hoje, não só eu, mas o time todo de produto que trabalha com comprador. A gente tem uma reunião toda segunda-feira com o time de suporte, voltado para comprador também, em que a gente fala todas as alterações que a gente está fazendo, por que a gente está fazendo e quais são os impactos que a gente vê que tem no usuário final. E eles trazem dúvidas e sugestões para a gente. Então, se eu estou falando, vou fazer uma mudança aqui na busca, eles vão falar: Sofia, o pessoal está chegando nos comentários falando que não estão conseguindo encontrar eventos em BH. A gente vai analisar por que aquilo está acontecendo. Então, é uma troca que a gente tem constantemente, porque eles têm a capacidade toda de responder os usuários no menor tempo possível, com a maior qualidade possível, que é o que eu não conseguia fazer, mas aí eu também perdi essa parte do qualitativo. Então, o que a gente faz eles passam para a gente sugestões de novas funcionalidades que eles recebem lá, e eles fazem uma curadoria do que é mais relevante, do que eles veem que é mais interessante para o usuário final. O tempo de resposta deles é muito mais rápido que o meu, porque caiu no meu e-mail até eu ver aquilo ali, eu que não tenho rotina operacional de responder e-mail, né? Eu olho de manhã, olho à tarde, mas não fico o tempo todo ligada. Às vezes, passava um outro que ficava um tempo mais longo de resposta. E eles têm atendimento especializado. Então, se era uma dúvida sobre compra, eles são muito mais qualificados para responder isso do que eu. Porque eu tinha que fazer um processo gigantesco para olhar aquele dado ali que eles olham em 30 segundos. E aí, numa dessas conversas, desde o começo, que eles falavam era: Sofia, a gente precisa salvar os dados de cartão. A gente tem que salvar os dados de cartão, porque o processo de compra é muito complicado, são muitos campos, a gente tem que salvar os dados. O que acontece é que a gente salva, e isso até hoje, os dados não sensíveis de pagamento. Então, se você está pagando via cartão de crédito, e no app você só pode pagar via cartão de crédito, você tem que colocar todos os dados do titular do cartão. Tem que colocar endereço completo de cobrança, os dados do cartão. Então,
o número do cartão, o nome do titular, data de validade, o código de segurança. Então, é um formulário gigantesco. Se a gente pedia para o usuário só nome, sobrenome e e-mail, quando ele vai pagar via cartão, o formulário pula de 3 campos para 16 campos. Então, são 13 campos a mais. E preenchendo isso no celular é um pouco mais moroso mesmo. Então, a gente queria muito fazer isso, mas era uma funcionalidade que ia tocar todos os nossos produtos e mais que isso, ia tocar o nosso time de pagamentos, que a gente processa com mais de um processador. Não sei se vocês têm conhecimento sobre isso também, mas quanto mais processadores você tem, mais regras você tem. Então, é mais difícil você guardar os dados do cartão, principalmente em segurança, que é muito importante para a gente. Então, quando eles sempre falavam isso, quando veio essa proposta da Apple, o que a gente foi validar com eles foi: essa é realmente a maior dor do usuário hoje? Porque se for, vale a pena eu desenvolver, vale a pena eu testar um modelo novo. Se não for, eu não vou gastar mão de obra absurda para fazer uma integração em 10 semanas que não vai trazer benefício para o nosso usuário. E o que eles falaram foi: sim, o maior problema hoje é a compra via cartão de crédito por causa do preenchimento dos campos. E aí a gente decidiu integrar com a Apple Pay. Foi um projeto que não durou só 10 semanas, teve alguns atrasos, não do nosso lado, do lado de todos os outros participaram do projeto. Acabou saindo em 12. Foram as semanas que eu mais trabalhei em toda a minha vida. Mas, basicamente, o que ele faz é... Você tem aqui a página do evento, então pode ser qualquer evento, desde que seja via app iOS, porque é Apple Pay. Você preenche os campos básicos de formulário, que a gente chama, que são nome, sobrenome e e-mail, que são os que a Simpla requer, mais os dados que o organizador pode decidir cobrar. Então, Planeta Brasil, eles querem perguntar qual é o show que você quer ver, ou quantos anos você tem. São outros dados que o organizador pode solicitar, mas a Simpla não solicita. E ao invés de ter que preencher todos aqueles 13 campos de pagamento, você clica em pagar com a Apple Pay, a gente abre essa tela, te valida sua compra com a digital ou com o seu rosto e pronto, ingresso comprado. Então, a gente substitui 13 campos por 2 toques ou por um reconhecimento facial. E a gente teve um ganho muito grande com isso aí, porque realmente era um processo muito complicado que a gente tinha. Os resultados que a gente tem com o Apple Pay foram tão bons que a gente já está analisando outras propostas que a gente pode fazer para integrar com outros modelos Pay que tem por aí. Não só o Google Pay, que sempre me perguntam, mas tem outros bancos e outras empresas que oferecem isso também. Se a gente tiver resultados tão bons quanto esse, para a gente vale muito a pena. Então, foi o primeiro passo que a gente deu com validação dos usuários, não direto, mas indireto, por meio do nosso suporte, que realmente valeu a pena. Comprar ingresso, o que eu trouxe era isso. Muito da nossa interação com o suporte para validar as propostas que a gente tem. Essa questão de ter parcerias acontece com frequência. Então, às vezes, a confidencialidade não permite que a gente teste com o usuário final. E a gente vai direto no nosso time de ponta para saber o que eles pensam disso e se eles validam ou não aquela dor que a gente identificou que a gente vai resolver. Agora, eu vou passar para uma outra parte, que é acessar ingressos. E só um minuto que eu tenho que beber água. Desculpa, gente, mas é que eu não estou acostumada a palestrar, então respirar é difícil. Então, falando de acessar ingressos, o que a gente fez foi uma parceria com o time de operação local para saber como que a gente poderia ajudar eles. O time de operação local, ele trabalha muito... Opa, tem um typo. Trabalha muito próximo da gente no nosso outro app, que é o app do organizador, que é o app voltado para credenciamento. Então, quando você chega no evento e alguém lê seu ingresso com o aplicativo, aquilo é um app que a gente desenvolveu. E a operação local trabalha com aquele mesmo app que está disponível na App Store, que está disponível no Google Play. Então, eles dão muito feedback para a gente daquele app. Mas a gente nunca tinha feito nada em parceria com eles para o app do comprador, que para a gente e para eles não teria muito como a gente contribuir ali. Até que a gente teve um caso em que todo evento que a gente espera, né, principalmente antes de lançar o app, que o usuário chegue com o ingresso dele, esse aqui é o ingresso PDF, que a gente manda por e-mail, então, antes de lançar o app, esse era o ingresso original. Espero que a pessoa chegue com esse ingresso, a gente pega o nosso app, lê, o nosso app check-in, lê até sem ter internet. Então, se eu tivesse aqui rodando, né, o credenciamento offline, a gente conseguiria ler. E aí você entraria no evento. Passo simples, você mostra o ingresso, eu leio, valido, você entra. Tranquilo. Mas as pessoas, elas não chegam assim no evento, elas chegam com uma coisa tipo isso. Isso é uma imagem. Eu tirei essa foto e ela aconteceu aqui na serraria, naquela entrada especificamente. Eu estava no ponto de apoio, né, que seria tipo o back office da entrada. Aí me falaram: Sofia, a gente está com um caso aqui especial. Falei: ok. Fui na portaria, o que eu vi foi: uma menina, era carnaval, ano passado, ela chegou com o ingresso, o número do ingresso escrito no pulso.
E eu fui entender aquilo. Falei, tá, por que você está com o ingresso escrito no pulso, assim? Tem como eu te fazer entrar, mas é um processo muito mais moroso. Ela, ah, porque se eu viesse com o celular, eu ia estar sem internet. Porque aqui não ia pegar. Aí iam roubar meu celular, porque eu estou bêbada. E aí também, se eu imprimisse o ingresso, ele ia molhar, porque está chovendo. Então, eu peguei e escrevi aqui meu número de ingresso. E era isso que ela trouxe. Aí o processo foi. A pessoa que estava lá no credenciamento, ali na porta, me chamou. Eu fui lá. Tirei uma foto do braço dela, que é essa foto que vocês estão vendo. Não tirei para mostrar para todo mundo, apesar de hoje estar mostrando. Mas eu levei ela de outro ponto de apoio. Tentei decifrar o que era aquele número. Foram algumas tentativas, até que eu entendi o que era. Peguei o documento dela, conferi a identidade dela. Batia com o nome do participante que estava lá, para então eu poder liberar. E aí que eu falei, a gente tem como melhorar isso aqui, porque não é possível que as pessoas não chegassem em porta de evento. Isso eu só vi na hora que eu vim fazer operação local também, porque o pessoal de operação local resolve isso aí em 30 segundos. Mas para mim foi uma coisa absurda. E aí o que a gente entendeu foi, analisando o fluxo, o que acontece é, você compra um ingresso em determinado momento. Então está tudo certo. Mas na hora que você vai acessar esse ingresso, o que acontece? Para a gente fazer o check-in, no processo normal seria isso. Você trouxe o ingresso, apresentou o check-in. Ok. Mas na hora que você procurar seu ingresso, se você vai acessar no seu e-mail, o PDF, primeiro você custar já seu e-mail. Se você está sem internet, isso não vai funcionar. Por exemplo, no carnaval, que a gente tinha 5 mil pessoas aqui dentro, sobrecarrega a rede, sem chance, você não vai conseguir localizar seu ingresso. E além do Wi-Fi, que não é o problema, a rede, o 3G, o que for, quando a gente está falando de qualquer evento que não seja corporativo, inclusive alguns eventos corporativos, as pessoas elas não chegam sóbrias, meia hora antes do evento, chegam, fazem credenciamento e vão. As pessoas chegam completamente bêbadas, principalmente eventos de entretenimento, e elas querem entrar na hora. Eu entendo, todo mundo quer entrar na hora, mas quando você está sóbrio, é uma coisa você querer entrar na hora. Quando você não está sóbrio, é um pouco mais complicado, até porque você não consegue achar seu ingresso. Então, o que acontecia com a operação local, eu falava, a galera chega bêbada, não tem internet, principalmente lá no Mirante, e não consegue achar o ingresso, eu fico com uma fila de 50 pessoas, porque cada um deles está tendo o mesmo problema. Eles não têm internet, eles não conseguem achar o ingresso, eles não conseguem mostrar, eu não consigo atender. Então, nosso ponto de apoio virava uma loucura na nossa portaria também. E como que a gente resolveu isso? A gente decidiu salvar os ingressos offline, que era o caminho mais fácil que a gente tinha. Então, se você comprou seu ingresso, depois do processo de compra, a gente salva aquele ingresso dentro da sua conta. E assim que você tem acesso à internet, o app está aberto, a gente sincroniza aquela lista para verificar se tem novos ingressos. Porque a gente faz isso para garantir que sempre seus ingressos vão estar ali próximos a você. Que é mais ou menos o que a Wallet oferece no iOS. Então, você pode salvar lá e ele fica salvo de qualquer forma. Só que uma vez que ele está lá, a gente não consegue atualizar. E tem que ser uma coisa voluntária. Então, você tem que acessar o ingresso e salvar. A gente falou, por que não salvar isso dentro do nosso próprio app? Que assim a gente garante que o nosso time de operação local não tem nenhuma quebra na operação. Foi isso que a gente fez. Só recapitulando, né, um pouco do que eu falei, porque acho que foi muita informação. De encontrar eventos, então, a gente trabalha não só com nossos dados quantitativos, mas também com dados qualitativos, principalmente vindo de outros times. Eu trouxe um exemplo que foi do nosso time de DI, nosso time de dados, que ajudou na curadoria, mas não necessariamente trabalho só com eles. Os outros times também colaboram muito, inclusive desenvolvimento e design, né, que são o nosso time pequeno. Dentro de comprar ingresso, a melhoria que a gente fez foi com os feedbacks do suporte. A gente tem reuniões semanais com eles, que eles trazem muita coisa. E quando a gente tem que validar algum ponto específico que a gente não pode colocar ou na mão do usuário ou levar para uma discussão mais ampla dentro da empresa, a gente vai direto no que eles reportam para a gente, nos gráficos que eles geram de atendimento. E de acessar ingressos, sempre que a gente faz é parceria com o nosso time de operação local, porque eles têm domínio total de portaria e credenciamento. É isso. Eu não sei se a gente tem tempo para perguntas. Acho que se tivesse é bem pouquinho. Mas se tiverem, podem fazer agora. Tem tempo? Ninguém soube me falar. Então, se quiserem perguntar, podem perguntar. Oi? Estamos contratando. A gente deve ter umas 20 vagas ou mais abertas. Qual é a sua área? Qual é a sua área? Tem vaga. simpla.com.br/trabalhe, fiquem conosco, simpla.com.br/jobs. Como que vocês fazem para verificar a legitimidade dos eventos que estão colocados no Simpla? A gente tem um time interno, tem dois times que trabalham juntos, o time de segurança, eu acho que eu estou dando interferência,
time de segurança e time de risco. E aí eles têm diversos parâmetros para avaliar se aquele evento de fato vai acontecer, que é o mais importante para a gente, e se as atrações que vão participar daquele evento ou se o lugar onde vai ser aquele evento estão de fato reservados ou estão de fato agendados. Eles têm os processos deles, então essa é a parte que a gente verifica se o evento vai de fato acontecer, mas tem uma outra parte que antes do usuário poder receber o valor das vendas dele, ele passa para uma análise de risco, que a gente chama. Então, a gente analisa se aquela pessoa é de fato quem ela diz que é, se aquela conta pertence a ela, e aí que a gente faz a transferência. Então, são times internos que a gente tem. Eles usam muito o time de dados também, para validar se aquele usuário, de fato, está relacionado àquela conta e tudo mais. Mas são times internos que fazem isso hoje. A parte de análise de pagamento, a gente tem um serviço terceirizado, mas agora a gente está internalizando. Mas é tudo feito todos os dias, incansavelmente. Mais alguma dúvida? Uma pergunta? Então é isso. Obrigada, gente. Boa tarde.